E aí, família, vamos lá? Tá na hora do vídeo. Olha só, duas matérias com adendo no final. Então, no caso, três matérias para hoje. Tá. É o seguinte: a primeira matéria vai ser sobre aumento de preços dos produtos. Ah, japonês, isso não é novidade, tá? Beleza, mas é para esse ano já está engatilhado 30 mil produtos. Tá. Então, já dá para você sacar que 30 mil itens. Questão de comida, etc., eles estão engatilhados para esse ano. Então já dá para você sacar que a coisa não vai melhorar. Tá? O novo presidente do BOJ já fez previsão para 2025. Tá? Ele já está fazendo sua previsão para 2025 que a coisa não vai melhorar. Muito pelo contrário, a coisa vai piorar, vai continuar com inflação. Então não acho que a coisa vai melhorar, tá? Assim da noite para o dia, por isso que eu falo para você. Tem um dinheirinho? Meu, invista esse dinheiro. Não deixe esse dinheiro parado, porque a situação aqui só vai piorar. Tá? É aquela velha história. Situação piorando, em vez de ter ganhos, você terá perdas. Por isso que eu falo, invista esse dinheiro, não deixa parado. E a terceira matéria, no caso, não tem nada a ver. Tá? É só para mim não ter que gravar um outro vídeo. É sobre o Coroneco. Tá? Vai mudar em algumas regiões o sistema de entrega. Tá, mas isso aí eu vou explicar no final do vídeo. Mas vamos lá. Para você que entende japonês, já saca só, tá? Não vou tentar enrolar o menos possível aqui em questão de introdução, porque grande provavelmente o vídeo vai ficar comprido. Mas vamos lá, olha só. 今年の食品と飲料の値上げがすでに2万品目を超え、去年よりも3ヶ月早いペースで進んでいることが民間の信用調査会社帝国データバンクのまとめで分かりました。 供給不足や価格の高騰が続く卵を使った製品や不作が続く海苔製品、それにカップ麺など幅広い食品に及ぶということです。このペースが続いた場合、早ければ秋にも3万品目に達する可能性があるとしています。 Para você que entende japonês, já deve ter entendido a coisa como é que é. Para você que não entende, é o seguinte: descobriu-se que o aumento de preços dos alimentos e bebidas para esse ano já ultrapassou os 20 mil itens, tá? E está avançando no mês, no, numa velocidade mais rápida do que do ano passado. Então já dá para você sacar que, fazendo as comparações de preços, pelo que está sendo falado aqui, os preços estão subindo mais rápido, numa velocidade questão de 3 meses. Subiu 3 meses mais rápido do que o ano passado, tá? Segundo a empresa de pesquisa que compilou a lista, o número de itens pode chegar a 30 mil já no outono. Então, até outono, vai ter um aumento mais ou menos, de acordo com a Tecoco Databank, vai ter um aumento de produtos de 30 mil produtos até outono. Então, já dá para você sacar que a coisa, o bicho vai pegar esse ano, vai pegar. Tá? Por isso que eu sempre alerto em alguns vídeos e alerto nesse de novo. Se você for no supermercado e encontrar algum produto com preço bacana, meu, compre a mais, abre a carteira e faça um certo estoque. Ó, só para vocês terem ideia, aonde que eu moro, a média do açúcar tá em 200 ienes. Uma média, tá? Isso não é o preço fixo, é uma média. Só que tem um supermercado chamado Canesu e não ganha dinheiro para fazer jabá para os caras. Eles estão vendendo o açúcar a 175. Então você vê que 25 ienes de diferença, pô, faz uma diferença danada. Porque se você levar em conta que ainda tem imposto de 8% ainda, faz diferença. Então se você comprar certos número de pacotes de açúcar, você já ganha, né? Como é que você fala assim? Em cima desses aumentos. Então vale a pena comprar assim, pô, vale a pena, porque se você somar 25 ienes de um saco mais 25 ienes do outro, já são 50 ienes. Tá? Praticamente, se você comprar quatro sacos, é reacoende a diferença. Isso é, sem colocar o imposto, tá? Colocando imposto dá uma outra diferença. Então você consegue ir absorvendo, tá? Entre aspas, um pouco dessa inflação a um certo tempo, porque você vê que esses preços desses produtos vão continuar subindo. Então, tem, como é que fala? Ir segurando a onda? Tem que segurar a onda. Tá? Vai ter que fazer estoque de alguma coisa que você vê que está um pouco mais barato e para absorver isso, porque senão, se você deixar para comprar ali sempre em cima, dependendo, vai sair muito mais caro.
Então tem certas coisas que tem que se tomar cuidado, mas continuando aqui. De acordo com a pesquisa realizada com 195 fabricantes nacionais de alimentos e bebidas, feito pela Tecoco Databank, a empresa privada de pesquisa de crédito, os itens aumentaram de preços, ou foram decididos aumentar os preços, até o dia 18 de janeiro desse ano. O que significa que são itens que já ultrapassaram os 20 mil produtos. Utilizando o reaumento de preços, esse reaumento de preços que eles falam na mídia japonesa, o que é? Eles vendem o produto ao mesmo preço de antes, só que eles reduzem a quantidade ou o tamanho do produto. Tá? Então, às vezes, o pacote ele tinha, por exemplo, 100 gramas, o pacote começa a vir com 750 gramas. Tá? Para não onerar o preço, só que em compensação você leva menos. Então, de qualquer maneira, está se lascando. Tá? Então você vê que são jogadas que eles estão fazendo aqui para tentar segurar a onda. Só que tem empresas que não estão conseguindo repassar esse aumento de preços. Tanto que saiu uma pesquisa também. Tá? Eu deveria até ter gravado esse vídeo porque eu achei meio polêmico. Por isso que eu não gravei. Feito com asilos no Japão. Tá? Eles fizeram uma grande pesquisa com asilos. Né? E 90% falou que foi afetado. Tá? Pelo esse aumento de preços das coisas, e que 30% desses asilos estão com risco de falência, que eles não estão conseguindo repassar o valor, até porque dependendo do asilo, os idosos que estão ali não têm condições de pagar a mais. Você sabe como é que é a aposentadoria aqui no Japão, você recebe a cada 2 meses, tá? Recebe um valor a cada 2 meses, então você tem que dividir aquele valor que você recebe para 2 meses. Então você vê que tem muitos idosos que não ganham lá essas coisas. E com isso eles não podem ficar aumentando os valores. Então eles não estão conseguindo, como é que se fala, acompanhar o aumento das coisas. Até porque os idosos requerem cuidados e etc. E com isso, o que acontece? Acaba faltando mão de obra. Ah, já, você vai bater na tecla da mão de obra? Sim. Nesse ponto falta mão de obra. Por quê? O empregador ele não consegue pagar muito. Então, as pessoas não se candidatam para aquela empresa. É nisso que falta mão de obra. Não é que falta pessoas para trabalhar. Falta bons pagadores. Então, as pessoas não vão para esses locais. Elas preferem ir para um local que pague mais. Não está faltando pessoas, falta bons pagadores, é diferente, tá? Mas querendo ou não, acaba dando falta de mão de obra, tá? Tanto que tem uma polêmica aí, tá? Que o Japão ele quer acabar com, como é que se fala, a parte dos estagiários técnicos. Só que nessa brincadeira toda, ficou bem explícito que o Japão não queria estagiários técnicos para treinar as pessoas e mandarem as pessoas para os países. Não, ficou claro ali naquela reunião que o Japão queria pessoas para trabalhar. Tanto que nessa mudança desses estagiários técnicos, desse plano dos estagiários técnicos, as pessoas vão poder ficar, parece que, mais tempo no Japão. Então já deu para você sacar que o Japão só queria mão de obra barata. Tá? Então, mas vida que segue aqui para não perder a linha de raciocínio. Então, o número de itens ultrapassou os 20 mil, né, em julho do ano passado, e este ano já ultrapassou isso 3 meses antes. Então, agora ficou bem claro, ficou bem, como é que se fala assim, bem explícito. Né? Destes, 793 itens estão programados para serem, no próximo mês, o aumento, né? E 2.859 itens já estão programados para junho. Então você vê que é mês após mês com produtos engatilhados já. Abrangendo uma ampla gama de alimentos, como produtos à base de ovos, que contém escassez de ovos ultimamente, por causa dessa crise da, como é que se fala, da gripe aviária no Japão, já matou mais de 16 milhões de galinhas aqui. Então está faltando ovo, né, entre aspas. Tá? Então aquela velha história, a lei da oferta e demanda. Pouco produto ofertado, muita procura, aumento de preço. Tá. Então, ó, só para vocês terem ideia, tem locais aqui onde eu moro que o ovo chega a 250. O local mais barato é 180.
Tá. Então você vê que a diferença de preço é muito alta de um local para o outro. Por isso que eu falo, canso de alertar as pessoas também, não façam compra todas no mesmo local. Pesquise. Porque dá diferença de preço de um local para o outro? Dá. E dá uma diferença grande. Se você somar isso toda semana que acaba comprando, no final do mês dá uma grande diferença. Naquela história de grão em grão, a galinha enche o papo. Quer economizar? Meu, você vai ter que ter um esforço maior. Caso contrário, sua despesa será maior por causa devido à sua comodidade. A não ser que você ganhe bem pra caramba e não ligue para esses valores aqui no Japão e compre tudo no mesmo local. Mas se você pensa em investir o seu dinheiro, ter um dinheirinho guardado ali para investir para questão de emergência, sugiro que comece a fazer pesquisas em vários supermercados, desde que você tenha condições para isso. Falo isso porque muita gente não tem carro no Japão. Tá? Então, para fazer pesquisas fica inviável. Até porque quem já andou de ônibus aqui no Japão sabe que sai muito caro andar de ônibus no Japão também. O ônibus no Japão é quase igual um táxi. Tá? Então, fiquem alertas. Mas vida que se segue, continuando. A empresa pesquisa acredita que se esse ritmo continuar, pode chegar aos 30 mil itens já no outono. De acordo com a Teikoku Databank, há empresas que não conseguiram repassar integralmente os aumentos dos custos o ano passado. E há também empresas que não contabilizaram novos aumentos de custos logísticos e trabalhistas para os aumentos salariais. E as tendências para os futuros são incertas. E isso já está sendo notado. É aquela velha história. A partir da hora que a empresa ela vai fazer certos, como é que se fala assim, certos investimentos ou certas, como é que se fala assim, certas compras, e ela não coloca esses encargos de logística, trabalhista e outras coisas, não, ela está lascada a falir. Tá? Porque são despesas que vão aparecer na folha que eles não estavam prevendo. E naquela brincadeira toda, ou aquele preço daquele produto não vai cobrir aquela despesa. E nisso vai acontecer falência. Fato. Tá? Por isso que tem muita empresa aqui no Japão que está se lascando, porque tem muita mentalidade que não está conseguindo acompanhar. Tá? Não consegue acompanhar o ritmo de mudança. E se mantém a cabeça de 1900 lá vai bolinha, meu, se lasca. Mas vamos para a segunda matéria aqui, porque já viu que já deu quase 13 minutos de vídeo. Vamos lá. O Banco do Japão está considerando prever os preços para o preços ao consumidor, tá? Que aumentarão cerca de 2% no ano fiscal de 2025. Então, se você coloca, vamos colocar a partir desse ano. 2023, 2%. 2024, 2%. 2025, 2%. Já serão 6%. Isso. Sem contar como se fosse assim a ideia dos juros sobre juros. Se você colocar como se fosse juros sobre juros, o famoso juro composto, a situação piora ainda mais. Tá? Então, em questão de preços, então vai tomando cuidado aí, mas vamos lá. Tá? Aumentarão cerca de 2% no ano fiscal de 2025, em relação ao ano anterior. Né, em seu próximo relatório de perspectiva de preços, a ser divulgado após a reunião de definição de políticas no final desse mês, disseram as fontes familiarizadas com o assunto. Então já dá para você sacar que o negócio aí vai ficar estranho. Se a previsão provisória estiver correta, no caso do BoJ, tá? O BoJ verá sua meta de inflação de 2% alcançada cerca de 3 anos depois que o Kazuo Ueda, né, se tornou presidente ali. A reunião de definição de políticas previstas para durar 2 dias e a primeira sobre a nova liderança acontecerá no dia 27. A partir do dia 27. Excluindo itens voláteis de alimentos frescos, o principal índice de preços ao consumidor do Japão permaneceu acima de 2% por quase um ano. É o que eles dizem, que já está muito acima desses 2% há muito tempo. Mas você sabe que eles não podem falar isso abertamente, porque se falar isso abertamente,
O pau come, mas quem acompanha números sabe disso. Ou mesmo a mesma dona de casa que vê os aumentos todo mês no supermercado, ela tem uma noção que já passou os 2% há muito tempo, tá? Mas só esse povo aqui, como é que se fala assim, esses economistas aqui que estão passando, como é que se fala assim, aquela passada de pano para o governo Kishida. Por isso que eu falo, alinhar Banco Central com o governo não presta, nunca prestou, porque dá nisso aqui, ó, tá? Mas continuando. Mas o Banco Central japonês considera que a sua meta de inflação ainda não foi alcançada de forma estável, porque a maioria dos ganhos observados é atribuível aos efeitos temporários de custos de importação mais altos e não de uma forte demanda doméstica. Resumindo em miúdos, os preços subiram, o dólar subiu, então está havendo lucratividade, no caso aumento de inflação, por causa desse aumento na oscilação do dólar e aumento dos preços. E não que as pessoas estão comprando. Não aumento de fluxo de produtos. Mas é aquela velha história. O governo japonês, ele não dá, como é que se fala assim? Ele não faz uma política de tentar melhorar a vida das pessoas em geral. Então, o que que acontece? Tá? As pessoas que têm um pouco mais de noção, elas sabem que ela não pode sair colocando o filho no mundo, isso para começar, porque se ela já está se lascando para comer naquele momento, se ela colocar um filho ali, vai se lascar ele e o filho. Então já começa diminuindo a taxa de natalidade. Você vê que o número de pessoas no Japão chegou a 124 milhões e alguma coisa, tá, só está diminuindo. Por quê? As pessoas têm uma certa noção, falam assim: pô, eu já estou me lascando, vou colocar uma outra vida no mundo? Para quê? Então fico comigo mesmo, vou tentando equilibrar a coisa. Você vê que a taxa de natalidade no Japão está diminuindo. E se ele não dá uma condição para as pessoas. Das pessoas terem poder aquisitivo, isso é dar essa condição, não quer dizer aumentar salários, é fazer políticas de impostos mais brandas para as pessoas, que aquele dinheiro daquela pessoa renda e o fluxo de, como é que se fala, de produtos, ele vai aumentar. Quem, isso é historicamente falando. Tá? Não preciso, como é que se fala assim, falar para você isso ou aquilo. Isso é historicamente intrínseco no Japão. Década de 80, o imposto era 3% no Japão. Depois subiu para 5%. Só que na época que era 3,5%, eu não vou nem falar os valores salariais daquela época. Estou falando questão de impostos. O fluxo era muito maior. Só que foi passando o tempo, de acordo com esse aumento de impostos, foi dando esse aumento, foi minando o poder de compra das pessoas. O que que aconteceu? O Japão, ele foi enfraquecendo cada vez mais. Claro que não é só isso, existe uma série de fatores. Aumento nos custos da luz, tá? Porque o Japão, nessa época de 3,5%, o Japão ele era uma potência em energia nuclear. Então, essa parte, o Japão não precisava esquentar muito com importação de energia. Ele não precisava comprar muito petróleo de fora para fazer geração de energia, nem carvão, porque as usinas nucleares do Japão davam conta. Então, a conta de energia das pessoas aqui naquela época, era bem menor. Já deu para você sacar que eu sou muito velho, né? E já tenho uma certa idade. Mas minha pele continua bonita. Mas você vê que, historicamente falando, você pode pegar os dados do Japão da década de 80 e 90. Você verá esse ciclo. Aí a coisa, o que que aconteceu? Começou a dar problema na parte energética, junto com outras políticas que o Abe veio fazendo. É claro que teve o Koizumi no meio nesse interim, e aí foi, tá? Muita caca começou na época do Koizumi também. Aí juntou com o Abe, foi uma nhaca. Mas você vê que, historicamente falando, quando a época dos impostos era 3,5% no Japão, o Japão ainda estava próspero, estava bacana.
Depois que pulou para 8, a coisa degringolou. E só continua degringolando. Então já dá para você sacar que muita coisa da política interna, não estou falando política externa. Política interna do Japão, eles tomaram passos muito errados para tentar o quê? Para tentar falar assim, não, vamos tentar fazer inflação no Japão. Só que a deflação no Japão deu certo. As pessoas estavam bem, as pessoas estavam fazendo, como é que se fala assim, conseguindo viver naquela época da deflação. Só que eles não, eles queriam inflação para fazer o país crescer. Só que com essa, quando começaram com essa ideia mais forte de inflação, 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 o que aconteceu? Taxa de natalidade caindo, porque é aquela velha história. Quem tem um pouco mais de senso não vai sair botando filho no mundo, se ele sabendo que ele não vai ter condições de cuidar. Quem coloca muito filho no mundo, geralmente, ou a pessoa ou é muito rica ou é muito esmiolado. Mas é aquela velha história, vida que se segue. Então, continuando aqui. Então já deu para você sacar as intenções do Borges, né? O Borges também considera um crescimento salarial mais robusto como vital para atingir a meta de inflação, algo que o seu antecessor, no caso o Haruhiko Kuroda, tá, que saiu, não conseguiu durante o seu mandato de 10 anos, encerrado no início desse mês. É aquela velha história. Eles estão achando que aumento de salário vai trazer melhores condições para as pessoas. Só que vai ser esse aumento de salário não é para todo mundo, tá? E o que que acontece? Então, só uma pequena parcela da população vai ter um poder aquisitivo melhor. E o resto, não. Então, o que que acontece? Esse resto, que a maioria, o fluxo de produtos não gira. Por isso que eu falo que esse pensamento é errado. Mas os cabeçudos, já viu, né? Então, adianta, como é que se fala assim, querer bater de frente com as mentes mais brilhantes do Japão? É complicado, mas nem eles aprendem com a história. Se eles não aprendem com a história, está fadado, ó, a se lascar. Isso é uma frase que eu sempre escutei, que eu levo muito a sério. Se você aprender historicamente os fatos, você não está fadado a erros. Então, sua chance de você afundar é menor. Mas, continuando. O último relatório de perspectiva divulgado em janeiro, o Borges esperava que o aumento de preços ao consumidor subisse 1,6% no ano fiscal de 2023, a partir de abril, tá? Seguido a 1,8% no ano fiscal de 2024. Então já dá para você ter uma ideia que o Borges espera subir aumento de preços de 1,6% para 2023, de 1,8% para 2024. Tá, então, sinal que não, eles não estão usando, entre aspas, a política do juro composto aqui. Porque se fosse, seria muito maior. Mas eles estão pegando aquele valor ali, em cima daquele valor, dando um aumento. Tá? Então, eles estão fazendo um outro cálculo ali, tá? Que, entre aspas, vai ficar parecido com juros compostos. Mas você vê que, para eles, como é que se fala assim? Os valores das coisas no Japão não atingiram 2% de inflação, sendo que a luz já subiu mais de 13%, só a luz. Tá? Então você vê que a cabeça como é que fala assim, desses economistas, alinhada ao Kishida, se lasca. Você viu que o Kishida, como é que fala assim, quase tomou uma bomba na orelha aí, sofreu um atentado ali. Mas também aquela bomba nunca ia matar o Kishida, a não ser que aquele cano acertasse o Kishida em cheio. Caso contrário, não ia. Porque quem viu a foto da bomba, viu que é um puta de um cano grosso. Que aquele ali não ia explodir com aquela quantidade de pólvora, mas nem lascando. É cano de ferro. Então, para explodir um cano de ferro, tem que ter um poder explosivo muito grande. E dependendo da quantidade de pólvora que o cara colocou, ele só ia fazer fumaça. Tanto que na hora que a bomba explodiu ali, cadê, como é que se fala assim, feridos? Só teve um policial com ferimentinho leve na mão e uma outra pessoa que eles falaram que apareceu 2 dias depois ferida. Então já dá para você sacar que esse atentado, entre aspas, dá muito parecer que foi muito forjado. Tanto que na hora que o cara estava fazendo a segunda, ele ia fazer um, parece que um segundo lançamento, veio um pescador e catou o cara
Não foi nem a polícia, foi um pescador ali que estava ali no meio e pegou o cara. Tanto que esse pescador virou celebridade no Japão agora. Não se fala de outra coisa agora no Japão. Então já dá para você sacar que tem muita coisa aí que é meio complicado. Eu não quis nem falar, nem noticiar esse atentado do Kishida, porque ficou parecendo muito que foi muito planejado o negócio ali, a forma que foi feito. Tá? Mas vida que se segue. Tá? Continuando aqui. Os mercados financeiros esperam que o Bosch faça mudanças em algum ponto de seu programa para manter os custos de empréstimos mais baixos às empresas e famílias. Atualmente, ele define a taxa de juros de curto prazo em menos de 0,1% e orienta os rendimentos de títulos do governo japonês de 10 anos para cerca de 0%. É aquela velha história. Quem que vai comprar títulos a esse valor? O Tesouro Direto do Brasil já não está rendendo essas coisas, já não é um grande atrativo. Tá? Ele é atrativo sim, naquele ponto que ele é totalmente coberto pelo governo, então não tem risco de tomar calote, etc. Mas tirou isso aí, em questão de ganhos, ultimamente não está legal. Tá? Eu, pelo menos, assim, não vi, como é que fala assim, lucro investindo no Tesouro Direto agora. Porque eu tenho títulos do Tesouro Direto. Não comprei muito, só para fazer teste. E o pouco de teste que eu tenho feito não tem me agradado. Tá? Mas é aquela velha história. Cada um com sua forma de pensar. Tá? Para mim é isso. O Eda sublinhou as necessidades de manter sua política de flexibilização monetária, já que o Japão provavelmente verá sua taxa de inflação abaixo da meta do BOJ no ano fiscal de 2023. Claro, se eles colocaram a 1,6 e ele quer 2, ficou abaixo. Então eles vão manter isso aí até esse troço chegar a 2 estável. Para chegar a 2 estável, tem que ser o quê? Vários anos batendo 2% de inflação. Então já dá para você sacar que o governo Kishida, tá? Porque o Banco Central Japonês ele é alinhado totalmente ao pensamento governista do Kishida, já dá para você sacar por A mais B que a coisa não vai melhorar no Japão. Durante a coletiva de imprensa inaugural, após assumir o cargo em 9 de abril, o Eda apontou que bons sinais de tendência de aceleração da inflação e aceleração do crescimento salarial, dizendo que existe a possibilidade da meta da inflação possa ser alcançada de forma estável e sustentável. Você vê que eles querem que o Japão tenha inflação. Eles querem que as coisas continuem subindo. Por quê? Para arrecadação de impostos. E aí? Tá. Só para não prolongar mais o vídeo, mais do que já prolongou. Tá? Então já deu para você sacar que pelo menos até 2025, se a guerra da Ucrânia não acabar, a coisa não vai melhorar no Japão. Tá? Por isso que eu falo, já dá para você pensar em fazer investimentos de no mínimo um ano com o seu dinheirinho. Tá? Porque a coisa aqui não está legal. Tá? Mas vamos lá. A questão do Coronico. A questão do Coronico ficou a seguinte. Tá? A Coronico tá revisando seu sistema de entrega. Tá? Até porque está com aquele problema de falta de entregadores, falta de caminhoneiros e etc. Então, para algumas regiões, não são todas ainda, tá? A partir de junho, o sistema de entrega do Coronico vai ficar mais longo. Japonês, mas como assim mais longo? Se o entregador for na sua casa, ele não te encontrar, é claro que ele vai te deixar uma notificação ali. Tá? Só que esse produto ele não vai poder ser entregue no outro dia. Porque esse produto ele vai voltar para o estoque, vai ser feita uma retriagem, vai para poder passar para um novo entregador. Então isso vai levar o quê? 3 dias. Então no primeiro dia se não foi entregue, o segundo dia você pula, no terceiro dia que ele vai voltar a ser entregue, tá? O produto. Então tá assim. A nova política do Coronico, de forma bem resumida, para algumas regiões. Tá? Então para você que faz compras e espera estar aqui o BIM, se você vê que o entregador vai ser o Coronico, fique muito atento. Tá? Para não deixar passar, porque senão vai levar 3 dias para o produto chegar na sua casa a partir de junho, de acordo com em algumas regiões aqui do Japão, de acordo com a Coronico. Um grande exemplo, a Amazon trabalha muito com a Coronico, a AliExpress já trabalha muito com a Sagal, pelo menos na região onde eu moro, tá? As entregas que vêm para mim, geralmente AliExpress, Sagal, Coronico, Amazon. Então, vai ficando esperto que as empresas têm um certo alinhamento com certos grupos.
Tá? Então, de acordo com o que você comprar de certo grupo, já dá para você sacar qual entregador que é. E nisso, para não haver riscos de 3 dias, pô, você está comprando negócio, negócio chegou na sua casa, você não conseguiu pegar ali, você vai esperar mais 2 dias para poder receber, causa uma certa frustração na cabeça do cara ali. Então, para não acontecer esse tipo de coisa, já vai ficando atento e eu já estou te passando a bola, tá? Então, vai ficando atento aí. E me desculpem, o vídeo acabou ficando compridaço, 30 minutos, governo sair. Já abaixo minha cabeça para isso. Mas já deu para você sacar por A mais B que as coisas não vão melhorar no Japão pelos próximos anos. Tá? Se depender do Boji, Kishida e guerra da Ucrânia. Tá certo? Espero que essas informações te ajudem de alguma forma a você fazer um planejamento financeiro da sua casa, da sua vida. Porque se você contar apenas com a sorte, pode ser que a coisa não dê certo e você acabe ficando frustrado porque seu dinheiro não está rendendo. É o que eu vejo muitas pessoas falando do Japão. Ah, mas o Japão, o dinheiro já não está rendendo, esse tipo de coisa. Causa frustração? Porra, demais. Desculpa o termo, mas causa muita frustração. E é isso que eu tento passar para as pessoas para não causar isso. Se você está vendo que a coisa está degringolando por um lado, você tem que fazer alguma coisa para melhorar do outro. É aquilo que eu já havia mostrado, né? Igual no caso, eu quero comer bem, mas não estou a fim de gastar muito. Então eu preciso fazer alguma coisa. Tem que fazer alguma coisa. Foi aquilo que eu fiz. Comecei a mexer com hidroponia. Fiz estudo de hidroponia. Aí. Mudinha de alface. Hidropônica. Aí eu vou comer alface sem agrotóxico. Não vou falar que é custo zero, mas custo bem mais baixo do que pagar 128, 130 no pé de alface. E aí? Tá? Então, tome cuidado, tá certo? Com os seus ganhos. Se você vai precisar de fazer alguma coisa para melhorar isso de alguma forma. Tá certo? Mas é isso aí, família. Espera aí, só um minuto. O nariz está escorrendo, a coisa está esquisita. Então já dá para você sacar por A mais B. Se você vai ter que se movimentar, se você quiser fazer seu dinheiro render de alguma forma, para não viver no, como é que se fala assim, ganho gasto, só que esse problema é o seguinte, ganho e gasto, só que na metade do mês 5 para frente começa a vir os impostos pesados do Japão, que é carro, imposto residencial e etc. E esses impostos costumam comer uma boa parte do dinheiro das pessoas. E aí? Tá? Então, se você viveu guiri-guiri, tá? Do limite ali, de janeiro até agora, daqui para frente você não vai conseguir suprir todas as, como é que fala assim, todas suas demandas de necessidade. E nisso, o que vai acontecer? Dependendo, vai ter que recorrer à prefeitura para renegociação de imposto ou vai ter que tentar pedir uma isenção daquele imposto daquele ano, porque não está dando conta. Tá? Só que para isso você vai ter que levar seus holerites para provar por A mais B como é que a coisa está, de acordo com o seu valor. Tá? Então já dá para você sacar que tem muita coisa que, em vez de melhorar, está piorando. Então eu tento alertar as pessoas. Faça seu dinheiro render. Se não quer fazer seu dinheiro render, pelo menos tenta diminuir seus gastos ou aumentar os seus ganhos de alguma forma exponencial. Tem que ser de forma exponencial, tá? Porque se fizer isso de uma forma que não seja exponencial, não dá certo. Tá? Da mesma forma que investimentos, se não fizer de forma exponencial, causa frustração, não é legal também, tá? Então tem que ser feito de forma exponencial, tá certo? E é isso aí. Espero que essas informações te ajudem de alguma forma na sua tomada de decisão, porque daqui para frente a coisa não está com tendência de melhorar. Tá certo? E um abraço, até o próximo vídeo, até mais!